teve dificuldade mesmo, mas quem não teve dificuldade foi o Josão pra falar sobre isso. É, ele não teve, ele nunca tem. Senhoras e senhores, como já era de se imaginar, o Fluminense não deu conta, não aguentou o Manchester City. E aí, dá pra gente considerar que foi uma vergonha? Aquele Flamengo que jogou contra o Liverpool foi melhor? Aquele Liverpool era melhor que esse City? Tem muita coisa pra gente comentar aqui. O vídeo de hoje promete. Vem comigo aqui. Eu não acho aquele Liverpool melhor que esse City. Eu acho aquele Flamengo melhor que esse Fluminense. E eu não acho que nenhum dos dois foi vergonha. Mas vamos ver o que ele tá a dizer. É o seguinte, pessoal, pra começar, essa aqui foi a escalação do Fernando Diniz hoje, que já pra começar a comentar, encarou finalmente, aconteceu, Fernando Diniz contra Pep Guardiola. Aqui na escalação, nenhuma surpresa, a mesma escalação que tinha jogado o primeiro jogo do Mundial do Fluminense e também a mesma escalação que o Flu tinha usado. Ah, o Fluminense trocou todo mundo, mano. Ah não, o Fábio tá aqui e tal. Caralho. Moleque, essa ponte aqui tá largada, filho. Essa ponte aqui é brincadeira, filho. Usado na final da Libertadores, onde ganhou. Aqui na mesma coisa, e de novo aquele destaque pro banco aqui, John Kennedy. Distribuído em campo, na verdade a palavra não é com E, é com I, distribuído em campo ficava mais ou menos assim. Aqui a gente não tem mudança nenhuma, porém no... A palavra não é com E, é com I. City. Temos, sim, mudança no elenco. Nome por nome tá aqui, porém distribuído fica desta forma aqui. Primeiro você desconsidera que a TNT colocou o Walker e colocou uma foto do Mahrez. Os caras da TNT tá meio louco. Mas enfim, de resto a gente tem algumas coisas que mudaram. Primeiro, o Rico Luiz, que vem de titular no lugar do Kovacic. Isso aqui eu confesso que eu não entendi. É, os dois não costumam ser titulares. Foi a troca de um reserva pelo outro. Aí você fala, que isso? O City tá cagando tanto assim? Meio que sim, mas nem tanto. Porque hoje tivemos o Rubem Dias de titular, ele que é o zagueiro titular do City e que veio para a final, e além dele, Julian Álvares na ausência do Haaland. Então o que, que eu entendo aqui, o que, que eu percebi do City hoje, do Pep Guardiola, para essa partida da final do Mundial? Eu percebo o City levando um pouco mais a sério. Para você que não acompanhou durante a semana, a mídia inglesa cagou e andou para o Mundial, para o Fluminense, por aula que é aquele... Ah, mas vou te falar, eu quero que a mídia inglesa se foda, pô. Inglaterra nunca ganhou porra nenhuma, tomar no cu deles. Ah, que se foda. E vou além. Se não fosse o Fluminense, eu torcia pro time, tá ligado? Brasileiro que tivesse lá. Se é o Atlético Mineiro, eu torcia pro Galo. Mas o Flamengo ia querer que se foda também, porque aí são os rivais aqui do Rio. Botafogo, pô. Caralho, eu não consigo nem falar que eu torceria contra o Botafogo. Mó mancada que fizeram com o meu mano Botafogo esse ano. Mó mancada. Mó mancada. Ficou até bolando. Perdi até o fio da meada aqui. Mas, pô, se fosse... Eu até falei, né? Bela tentativa aí, ô mídia inglesa. Mas eu vou torcer pro City hoje. Mas, porra, os caras falando pra caralho lá numa marra absurda. Porra, que poder, pô. Futebol inglês é uma merda, pô. O bagulho é que a liga tem mais dinheiro mesmo, tá ligado? E aí traz um monte de jogador de outros países e aí acaba sobressaindo, mas também... Dá uma mamada. E time japonês que jogou contra o City. Fizeram piada, falaram que o Fluminense é time de aposentado. Literalmente falaram isso. Xingaram aqui e ali. Todo mundo deu risada, mas o City em si, o Guardiola tratou com um pouco de respeito. Pra quem não viu, tivemos o Pep Guardiola falando alguns detalhes do Fluminense, demonstrando ter estudado o time do Diniz. É o Guardiola estudando o Diniz. Meu Deus do céu, eu amo essa vida. É, então, assim, existia um certo respeito do time do City. Apesar de que, realmente, para europeu, pouco importa essa parada. E a gente vai tratar um pouco disso aqui no decorrer do vídeo. Mas antes, pessoal, qual que era o cenário? O jogo vai começar. O City vai conseguir golear o Fluminense? Lembrando que, contra o Urawa, o time lá do Japão, o City não goleou. Demorou 40 minutos para fazer o primeiro gol. Só que hoje começou e já fizeram. E aqui... Começou muito ruim pro Fluminense, né? 40 segundos, literalmente 40 segundos de jogo. Julian Álvares, o argentino recém-campeão da Copa do Mundo, recém-campeão da Champions League, agora se torna campeão do Mundial de Clubes. O que esse cara tem de currículo, a gente não vai ter a nossa vida toda juntando nós tudo. Olha só, 40 segundos... Ah, fale por você, filho. Caralho, eu, hein? Fica diminuindo eu e o chat. Eu vou ter de currículo isso aí. O chat também vai ter. Ah, eu, hein? Jogo, Neita aqui pega uma bola, ele que é zagueiro, chuta de fora da área, o Fábio tenta pegar, volta e de peito faz aqui o Julian Álvares e sai todo mundo pra comemorar. A primeira coisa é o tempo. A gente tem que pensar que, mano, não durou um minuto. O City não aguentou um minuto. Então, aliás, o City não, o Fluminense não conseguiu aguentar o time do Pep Guardiola. E aí é aquele momento que, pra quem não acompanha muito futebol europeu e talvez fica, ah meu Deus do céu, o City é isso tudo mesmo?
mesmo? Porque talvez, como eu falei, quem só viu aquele primeiro jogo do Mundial do City ficou, mano, é isso? Vocês ficam falando desse Manchester City, desse tal de Pep Guardiola, e é isso aqui? Hoje já foi um pouco diferente. Hoje você vê que com menos de um minuto os caras já fazem gol e tem muita coisa pra você prestar atenção, que eu quero ver se você prestou atenção em tudo. Primeiro, aqui quem dá o chute de fora da área é o Nathan Aké, zagueiro. Durante toda a semana a mídia brasileira tava fazendo comparação de, ah, goleiro do Fluminense contra goleiro do Manchester City. A gente reagiu, né? Quem que é melhor, zagueiro ou zagueiro? Sabe, comparando. E assim, muita gente eu vi tirando o Aké pra merda. E aí, mano, me parece coisa de quem é jornalista, mas não vê jogo. E tiraram mesmo. Aqui, Stones. E ainda pior, tirar o Rodri. Eu vi gente falando que o Rodri não era melhor que o André. Com todo loucura, o respeito. Loucura, loucura. Pô, moleque, tem alguém que o Rodri não é melhor na posição hoje? Tem? Quando eu olho aqui pra baixo, gente, não é que eu tô destroido não, tá? Porque o chat está aqui. E como eu disse, o outro monitor não tá funcionando. Não, né? É, Thiago Maia, Zé Gabriel e acho que fora isso. Peitou o André, mas pelo amor de Deus, isso é comparar eu com o Neymar, tá ligado? Enfim, o Nathan Aké, que é zagueiro, dá um baita chute de fora da área. O Julian Álvarez, com uma estrela gigantesca, faz mais um gol importante. Ele que já tinha sido importante na Copa, ele que é importante em diversas coisas, ele que tem, sabe, uma carreira que mal começou e já é mais premiado do que a maioria dos jogadores grandes da história do futebol. Fora isso, pessoal, esse gol, como surgiu muito cedo, normalmente é erro de alguém. E o erro foi dele, Marcelo. Olha aqui a jogada, tá até aqui o Marcelo. Olha só, o Marcelo tá aqui, pressionou o City logo no começo e o Fluminense ficou sem saber o que fazer. Agora, vou falar também, né? Porra, eu tive discussões lá no Twitter. Porque, como sempre, como desde 2018, porra, eu fiz um tweet lá. Enfim, eu elogiei o Fernando Diniz, aí teve gente que ficou puta. Uma minoria, né? Mas uma minoria barulhenta, porque quem concorda, no máximo, curte. Quem discorda, vai lá, responde e fala. Porra, o Diniz é uma merda. Porra, vai se fuder. Aí, mano, em um dos comentários, deixa eu achar aqui pra não ser injusto, né? Não mudar as palavras de ninguém. Falei assim, vagabundo pegou uma birra pelo cara que eu nunca vou conseguir entender. Quero que o time dele se foda. E eu queria, realmente. Eu quero que o Fluminense sucumba. Mas isso não me impede de reconhecer o mérito do cara, tá ligado? Tipo assim, porra, o Diniz tem muito mérito nesse Fluminense. E aí um amigo, né, respondeu, mérito do quê? Carregado pelo Cano e John Kennedy na Libertadores e tá sendo humilhado na final do Mundial. Aí eu falei, pô, tem mérito de nada mesmo. Final do Mundial com Martinelli, Samuel Xavier e um monte de jogador acima de 35. Mas não tem mérito mesmo, não. E aí o cara respondeu, antes da final era jogadores de qualidade independente da idade. Agora que tá tomando surra, não, mas os jogadores são velhos. Eu falei, eles têm qualidade, cara. Não deixaram de ter. Eles têm. Mas o Diniz eleva o nível de atuação dos caras ao extremo. Extrai o melhor de cada jogador, tá ligado? E aí, pô, ele fez uma resposta e ele excluiu a resposta dele, dizendo que eu vi com 40 segundos a estratégia do Diniz dando certo. Pô, com todo respeito, vocês acham que esse gol aqui é relacionado a erro da estratégia do Diniz? Cara, o Marcelo tenta um passe, que ele faz, sei lá, desde que o mundo é mundo, virando o jogo de uma lateral para outra, numa tentativa de, ao invés de trocar passe rápido, curto, virar o jogo completamente, ele erra, assim, mas erra por muito. Porra, é a culpa do Diniz que tá ali fora do campo? Ah, eu não consigo ver dessa forma, não. Assim, mas com todo respeito mesmo, não consigo ver dessa forma. Mas valeu, valeu. Marcelo dá um chutão para absolutamente ninguém. E o Fluminense já entrega a paçoca com menos de um minuto. O Fluminense não aguentou, o Fluminense foi precoce. O que que acontece? Esse lance aqui, se você for ver, se você contar, dá mais ou menos 8 jogadores do Flu num só lado e o outro canto totalmente, sabe, sem proteção. Durante a semana, de novo, na comparação de cara a cara, quem que é melhor de cada um, todo mundo apontava o Marcelo como melhor do que o lateral. Todo mundo, meu peru. Não sou todo mundo. Eu não botei no Marcelo, não. Primeiro, porque eu não tô nenhuma bancada esportiva. Também, segundo, que eu nunca fui convidado. Terceiro, que eu, pô, eu não fiz mano a mano, nem fui convidado pra fazer nenhum mano a mano. Mas na minha live, eu não botei no Marcelo, não. Hoje,
Não vou ter. Ao do City. E eu nem acho absurdo. Marcelo, de fato, é um grandioso jogador, apesar de que agora a idade complica um pouco, mas é um grandioso jogador. Só que justo ele foi errar. E foi errar por causa da pressão. E outra coisa, na semana passada, mais ou menos uma semana e meia atrás, o Felipe Luiz, ex-lateral do Flamengo, recém-aposentado, tinha falado que, pô, pra jogar na Europa, eu, Felipe Luiz, falo que se você leva 8 jogadores pra um lado e perde a bola, você toma gol. E foi exatamente isso que aconteceu com o Fluminense hoje. O mesmo Felipe Luiz, eu não sei se você lembra dessa história, mas lá em 2011, quando o Santos foi jogar contra o Barcelona, o Felipe, que naquela época jogava no Atlético de Madrid, ele falou, se o Santos for pra cima querer jogar de igual pra igual, vai tomar uma goleada. O Santos foi pra cima e adivinha, tomou uma goleada. O Felipe Luiz manja, tá? Esse cara, como técnico, eu ponho fé. Mas enfim, errou aqui o Marcelo. O futebol tem dessas, tá aqui a foto dele. Como eu disse, é um grande jogador, mas coube a ele fazer uma jogada sem pé nem cabeça que caiu. Pô, essa aí do jogo. Essa entrevista que ele deu na semana passada em relação a essa jogada, eu realmente acho que é uma questão de poder ser pica mesmo. Agora, porra, mano, falar que se o Santos fosse pra cima daquele Barcelona lá, pica da galáxia, pô, ele ia ver merda? Pô, com todo o respeito ao Felipe Luiz, que sou fã, por sinal. Caralho, aquele Barcelona lá, qualquer time que fosse pra cima ia ver merda, filho. No pé do Aquê, que mesmo foi tirado pra merda pra alguns, que chutou do meio de campo, e pegando o gancho do Aquê, tem o Stones também. O Guardiola, pra você que tá aqui no meu vídeo, que talvez gosta muito de futebol brasileiro, mas não acompanha tanto assim o europeu, o Guardiola, ele é meio bizarro. Ele faz coisas e ele reinventa jogadores de uma forma que, assim, faz eu questionar o que, que eu entendo de futebol. O Stones, até, sei lá, um ano e meio atrás, se você me perguntasse o que, que eu achava dele, eu ia falar, eu não faço a menor ideia. Aí eu acompanhei a última temporada inteira do Manchester City, eu falei, meu Deus do céu, o Stones é um craque. O Stones, ele era um zagueiro que jogava de meio campo, porque todo mundo com Guardiola tem que fazer todas as funções. Aí você vê que não é só ele, que o Aquê também chuta bem, que o Aquê tá quase que de meio campo. É impressionante. Aqui errou o Marcelo, que depois começou a melhorar. E falando em melhorar, o próprio Fluminense começou a crescer. O Flu toma um gol. Mano, o Fluminense fez uma jogada hoje. Eu falei, que isso, mano? Que isso? Olha o time dos caras, mano. Que porra é essa? Como é que pode um bagulho desse? Mano, o City correndo atrás com sangue nos olhos e o Fluminense aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Que porra que a gente tá assistindo, mano? Caralho, como é que pode um bagulho desse, mano? Se isso não choca vocês, tudo bem, mano. Pra mim, sempre vai ser surpreendente uma parada acontecer nesse nível e principalmente se for numa final de Mundial contra o Manchester City do Pep Guardiola, pô. Não tem jeito. Ah, Renato, mas foi 4-0 o jogo. Tudo bem, mano. Tem coisa que, pô, você não tem como fugir. Tu não vai chegar lá e vai bater no Manchester City. Verdade é essa, até porque se você conseguir fazer o que o Fluminense fez, uma hora você vai cansar, e cansou, e os caras não cansam, tá ligado? Os caras do City não vão cansar. Agora, o que é doideira você olhar o que a gente olhou nos primeiros 30 minutos é, mano. Porra, é muita loucura, cara. Ou no comecinho, e agora eu tenho que começar a falar desse jogo de posição e toque de bola, de, sabe, correndo risco, e eu vou tirar alguns momentos aqui pra elogiar o Fernando Diniz e o trabalho dele no Flu, porque na seleção é horroroso, mas no Flu começou uma tocaiada e tal. Isso aqui é muito louco, porque assim, ah, mas no placar os caras foram goleados, e pouco importa posse de bola e passe, verdade, mas a coragem pra enfrentar o Manchester City é algo que a gente tem que comentar. Coragem realmente, tipo assim, eu concordo com os comentários da rapaziada de que coragem não garante porra nenhuma se você tomar um atropelo. Tudo bem, o que eu tô falando é, você tomar um atropelo pro City é o padrão, tá ligado? Vamos ser sinceros, é o padrão. Agora, você tendo a escolher se acovardar e fechar a casinha pra tentar tomar talvez um gol a menos, dois gols a menos e tal, ou você jogar, pô, da forma que o Fluminense jogou, eu acho mais foda jogar como o Fluminense jogou. E aí eu vou além, tá? A gente tem que partir de um ponto, de um cenário que você não cogita tomar um gol com 40 segundos com um chute do meio da rua que bate na trave e sobe pro jogador e o cara completa. Se esse gol não tivesse acontecido, é claro que aí a gente tá entrando no campo do si, era o Fluminense jogando melhor até 30 minutos do primeiro tempo com 0-0 no placar. Então, sei lá, porra, é complicado, mano. Analisar futebol de forma muito objetiva é difícil, porque é complexo. É complexo. E coisa complexa você debate com complexidade. Você não trata como se fosse matemática, 1 mais 1 é 2. Não é assim. Aqui. Tivemos momentos tipo o Fábio driblando nada menos do que o Bernardo Silva. Mano, dentro da área de defesa, o goleiro. Vou até deixar a foto aqui, ó. A estranha seria se o Fábio tivesse driblando dentro da área de ataque. Caralho, imagina. 26 minutos, o Fábio lá.
Driblando. O goleiro Fábio driblando o Bernardo Silva. Isso aqui, pra mim, entra naquelas imagens épicas que só acontece no Mundial de Clubes, que fica marcado e vira meme, tá ligado? O Flu, pra você que talvez não viu o jogo, teve muitos momentos de ficar tocando bola dentro da área, dentro da sua própria área de defesa. É goleiro pra zagueiro, pra outro zagueiro, pra de novo goleiro, pra zagueiro. Isso, assim, pode parecer coisa de um time desesperado, e talvez se você não viu o jogo, você não vai entender. Mas era nada menos do que uma promessa sendo cumprida. O Diniz, antes do jogo começar, ontem, ele tinha prometido que não importa se é o Manchester City, eu vou jogar do jeito que a gente sempre joga. E ele fez isso. Ele jogou com o City, não se importando em talvez entregar um gol de bandeja, porque a gente tem um plano e a gente vai seguir ele. Se der ruim, problema. E ele seguiu. Ele teve a coragem, porque às vezes a gente vê o Flu fazendo isso aqui no Brasil e você fala, ah, mas sei lá, quanto Volta Redonda é fácil. Eles jogaram desse jeito arriscado, contra o time de Pep Guardiola. É um pouco de loucura, mas um pouco de coragem também. Enfim, tivemos esses momentos. Na sequência, pessoal, tivemos o que seria um provável gol do Fluminense. O Ganso dá um passe genial pro Cano, que... E, pô, volto a dizer, mano, eu acho que foi mais uma questão de preparo. Até porque, mano, é muito diferente, tá ligado? Você chega ali, quantos jogos o Fluminense fez no ano, tá ligado? Os caras já chegam mortos lá. Claro que, pô, é mundial, você vai dar a vida e tal, 200%. Mas, pô, eu acho que é uma parada que pesa muito ao preparo. Mas, pô, eu tenho certeza absoluta que o Guardiola sai mais, assim... Pô, é que encantado é uma palavra forte. Mas ele sai mais admirado após jogar um jogo contra um Fluminense desse do que pegar um time na Premier League que vai lá ficar com o cu na linha de defesa, não vai fazer porra nenhuma, não vai tentar nada e vai tomar um 2x0, 3x0, pô, padrão ali, regular contra o City. Eu tenho certeza, mano, que ele fica mais de cara com um bagulho desse do que com esse jogo de Premier League que vagabundo fica se peidando, pô. É derrubado pelo também brasileiro Ederson e acontece um pênalti. Primeiro que assim, o Ganso é maravilhoso. Corre, não corre. Tem fôlego, não tem. Parece um jogador de 50 anos. Falando sério, eu tô olhando o chat aqui. Eu fiquei imaginando quando o Fluminense estava botando o City na roda, na correria mesmo. Pô, o Fábio tocando a bola ali, driblando. Eu juro por tudo. Eu tinha consciência de que o City ia ganhar o tempo todo, eu acreditava nisso. E eu acho que se eu tinha essa consciência, o Guardiola tinha mais ainda. Mas eu consigo imaginar o Guardiola tranquilamente vindo, né? Não demonstrando, mas vindo por dentro e falando: caralho, olha esses filha da puta jogando, mano. Como que pode uma porra dessa, né? Cara, mano, eu tenho pra mim que na resenha de clima bom, de título, pô, é papo até de dar uma gastada nos caras, pô. É claro que o City é muito melhor, tá ligado? É claro que o time dele é, pô, é muito mais pica, o melhor do mundo. Mas, pô, moleque, tiveram uns 20 minutos ali que eles só correram atrás, moleque. Caralho. E, pô, eu acho que o pessoal, olhando pro placar, querendo ou não, é o que vale num jogo de futebol, não consegue entender que foram 20 minutos que, pô, moleque, pode que volta em 90, entendeu? Parece sim, senhor. Mas a bola pingou nele, ele dá um passe de primeira pro bom atacante Jamancano, que é derrubado, que era pênalti. O City ia conseguir empatar. O City provavelmente faria o gol, o que é raro. A gente tem muitos muitos times brasileiros que até chegam na final contra o europeu, mas que normalmente não faz gol. A gente lembra aí do Flamengo de 2019, que até jogou bem contra o Liverpool. Fez gol? Não fez. O Flu ia fazer, o juiz marcou o pênalti, só que depois voltou atrás, porque por questão de pouco estava impedido. Acabou que não aconteceu. Nesse momento aqui, aos 15, era um Fluminense que crescia, que tentava aparecer pra cima do Manchester City. E eu falo com essa ênfase toda porque, mano, é o City, tá ligado? Pode parecer muito babação de ovo de time gringo, mas, mano, é um dos melhores times que eu já vi. Apesar de que tá sem Haaland e né, doco. Pô, mas tá sem Haaland, aí entrou o Julian Álvares também, que é uma pica voadora, tá ligado? O De Bruyne realmente, mano. E também De Bruyne, mesmo assim, é impressionante. Enfim, o André Henning aqui proibiu o pênalti. E olha só uma coisa aqui interessante. Aos 19 minutos, a posse de bola do Fluminense era 64% contra 36%. Posse de bola ganha jogo? Óbvio que não. Mas que é engraçado ver o Diniz dando um nó no Guardiola. Pô, você me desculpa, eu vivi pra isso. Eu queria ter visto... Pô, eu acho muita loucura isso. Cara, pô, é que pra quem assiste só jogo do de time brasileiro... Ah, só assiste o Campeonato Brasileiro aqui, pô, quando tem e tal. Às vezes o estadual...
Porra, foda-se. Aí tu vai ficar pensando, cara, foda-se, 4x0, acabou. Cara, quem assiste pelo menos, sei lá, 10 jogos do City na temporada, olha uma porra dessa aqui e fica, mano, como assim, tá ligado? Porra é essa, cara? Isso também já é mancando de um lado e Haaland do outro. Infelizmente, a vida não sorriu pra gente. Mas que isso aqui é muito bom de você ver. Pô, pelo amor de Deus. Maravilha. Eu torci pro Fluminense chegar na final só pra poder viver isso. Então, assim, você me dá licença. Enfim, estava ganhando na posse de bola, mas perdendo no placar, que é o que importa. E aí acontece o gol do Phil Foden. E vamos ver aqui, porque o negócio é o seguinte: o Phil Foden recebe dentro da área, vai chutar, a bola desvia e mata o goleiro Fábio. Praticamente um gol contra do Nino, que eu já até vi gente falar que o Nino em jogo grande costuma tremer, costuma pipocar. Aí eu sinceramente não sei, eu nunca reparei isso. Se você é torcedor do Fluminense e tá aqui, primeiramente obrigado, né? Porque eu imagino que o clima não deve estar muito legal, mas obrigado por estar aqui. E segundo, comenta que o Nino realmente se sente que ele dá uma pipocadinha. Enfim, não sei. Aqui a bola desviou nele e basicamente virou um gol contra. E isso aqui é muito foda porque o futebol nem sempre é justo. Eu não vou falar que o Fluminense era superior ao City, mas o Fluminense, no mínimo, ele se mostrava corajoso a ponto de igualar as coisas. O Flu não estava mais tomando pressão do City, o Flu estava meio que tentando jogar de igual para igual e estava conseguindo tentar umas escapadas aqui e ali, apesar de que, tirando o pênalti impedido, não levou perigo ao goleiro Ederson, mas o Flu tentava, só que isso aqui aconteceu. E aí, o que eu tava falando do futebol ser injusto é que às vezes acontece isso mesmo. Foi num lance aleatório que a bola desvia no zagueiro que tentou travá-la e vira quase que um gol contra. O futebol tem disso. Dando sequência, pessoal, o City vai ganhando de 2 a 0, o Nino tá no chão e o que acontece? A última chance do primeiro tempo, uma baita defesa do Ederson no Só que com uma seria o gol do milagre mesmo. Fluminense. O John Arias cabeceia e o Ederson faz uma defesaça. O Ederson, que novamente, se você não acompanha e só vê seleção brasileira, mas não vê futebol europeu, o Ederson é um monstro de goleiro. Assim como o Alisson é. O Brasil tem vários problemas na seleção. Goleiro não é um deles. A gente tá muito bem servido. Apesar de que chega na seleção e parece que todo mundo joga mal, né? Enfim, dando sequência, final de primeiro tempo, 2 a 0 City. O Fluminense terminou o primeiro tempo me dando uma certa esperança, me dando uma certa, sabe, empolgação. Não que ele fosse empatar, mas, cara, eu tava realmente surpreso. É que eu tô falando bem sincero, tá? Se você tá aqui por acaso, não sabe, eu não torço pro Fluminense, eu sou Vasco, mas eu tento tirar o clubismo de lado. É tudo otário. Gosto de futebol e eu criei um canal por isso. E assim, o Fluminense estava me dando um certo orgulho de ver a gente não peidar, a gente não ficar com medo de futebol europeu só porque é europeu. Tava tentando jogar de igual para igual. E apesar de que isso em 2019 virou meme do Flamengo se gabar por jogar de igual para igual, mas o Flu tava tentando e tava conseguindo. Tomou dois gols ali em jogadas aleatórias, um gol no comecinho, outro gol que a bola desviou, mas o Flu tava minimamente dando conta do recado. Era uma derrota ainda honrosa. Aí no segundo tempo a coisa deu uma desandada legal. Enfim, pessoal, começa o segundo tempo, mais pressão do Manchester City. O Bernardo Silva ia fazer. Mano, acho que se o Josão ficar 2 minutos sem falar, enfim, ele morre. Começando a acreditar nessa teoria. Papo reto, mano. Que isso, tacar ali um contador aqui, bate 326. Que isso, Brasil! Fazer gol de cabeça. O Fábio pegou, o Fábio que sim, é esse aí que tá começando a jogar bola agora. Acho que ele tem 21 anos, 22, não sei, em cada perna. Enfim, depois não, na verdade, antes, já no intervalo, entrou o John Kennedy no segundo tempo, isso para tentar alguma coisa, e é mais um ponto de coragem. O Diniz é corajoso, cara. O jeito que eu vi hoje o Fluminense tendo coragem, e coragem é uma palavra que marca muito esse vídeo, marca muito esse jogo. O jeito que eu vi o Diniz trabalhando e tudo que ele propôs, eu fiquei, como é que ele não consegue replicar isso na seleção brasileira? Me passou essa parada. Eu fui o único. É claro que na seleção ele teve. Pô, pelo amor de Deus, pô. Deixa eu ver o que ele vai falar pra não cortar o raciocínio dele. Teve muito menos tempo do que ele tem no Fluminense. Ele já tá lá há anos. Mas será que algum dia, numa possível volta do Diniz na seleção, ele conseguiria fazer isso lá? Não sei, fica aí a dúvida. John Kennedy entrou. Pô, é questão de tempo, né? Que é o que ele falou. E, pô, dia a dia, né, mano? É muito diferente você treinar um clube de futebol e uma seleção, pô. Uma coisa é você trabalhar ali. Pô, quando tem uma data e aí você fazer, pô, meia dúzia de treino. Outra coisa é você estar lá no dia a dia, o ano todo, treinando jogadores, sabendo, pô, cada característica especificamente de cada um e tal. E pior de tudo, você treinar a seleção é o clube. Porra, tipo assim, mano. Realmente eu acho que é, pô, muito complicado exigir que o Diniz faça na seleção o que ele tá fazendo no Fluminense com a quantidade de tempo que ele tá lá.
Eu acho que a seleção no geral tá em deixada a desejar, mas eu não acho que, porra, é que o Diniz deu errado na seleção. Acho que, sei lá, acho cedo pra avaliar. Claro que os resultados são péssimos, mas eu acho cedo pra avaliar. Entrou coragem de colocar atacante, que não peidou pro jogo, conseguiu ir pra cima, chegou a chutar no gol lá, o que, se tratando de jogar contra o Manchester City, é muito, tá ligado? Chegou a levar um perigo, mas vamos ser sinceros. O City era muito mais time, era impressionante. E aí o que acontece é o seguinte: o Felipe Melo tretando com o Bernardo Silva. Eu amo o Mundial de Clube, vocês me dão licença, é maravilhoso. Aqui treta, e logo depois o Felipe Melo sai. Mas eu queria saber uma coisa de você. Eu tive uma opinião que o Felipe Melo jogou muito bem. Eu tô errado? Comenta aqui embaixo. Eu acho que ele, com essa garra dele, que infelizmente não dura 90 minutos, porque ele já tá velho, ele tem mais de 40 anos e ele não aguenta, mas no tempo que ele durou, no tempo que ele esteve em campo, ele correu atrás, ele deu o carrinho às vezes até sem precisar, ele brigou com Deus e o mundo, ele é chato pra caramba, mas um jogador que faz falta nos times, sabe, é importante que tenha um cara tipo ele, marcou bem, deu conta do recado, claro, é um cara que tem uma carreira também na Europa e hoje em dia joga no Brasil, mas assim, me surpreendeu. O Fábio também não foi mal, tá ligado? O pessoal foi bem, o Marcelo errou no começo, mas no geral, logo depois de errar, ele já tava driblando e dando chapéuzinho, fazendo o escambau. Hoje o Felipe Melo, pra mim, é um cara que chama minha atenção, fez uma boa partida. Lembrando, tudo que eu elogio o Fluminense é dentro do possível, né? Porque a gente tá falando de jogar contra quem, tá ligado? Enfim, na sequência, o City começou a mostrar porque é o campeão da Champions League, da Premier League e da Copa da Inglaterra. Eu tô falando de mais um gol, de novo. Puta que pariu, o gol do City. E o Foden. Olha só aqui, o lance é o seguinte: bola do Julian Álvarez dentro da área, Phil Foden faz o gol, não tem nem como, e ele sai aqui para comemorar, 71 minutos. Julian Álvarez e Phil Foden fizeram todos os gols de hoje. Lembrando, a gente tá falando de um time que não está completo, mas mesmo não estando completo, esse time de azul é bizarramente bom, tá ligado? Se tivesse o Haaland, o bagulho ia ficar sincero de fato. Se tivesse o Haaland e o De Bruyne, Deus perdoe o que ia acontecer, porque os caras iam cometer um crime. Não tinha, mesmo assim, era muito superior. A Europa, querendo ou não, tá muito na nossa frente. E não é porque a gente é ruim, é porque os caras têm muito mais dinheiro. Até porque, se você for ver, a maioria dos jogadores bons da Premier League não são ingleses. A verdade é essa. Eles só têm dinheiro, o mérito deles é esse. Pô, caralho, eu vou falar um bagulho aqui que, se você não quiser interpretar com carinho, até que eu tô falando atrocidade. Mas eu discordo da frase: a Europa tá muito na frente da gente. Porra, a Europa é grande demais, meu amigo. A Europa é grande demais. Porra, o City tá muito na frente do Fluminense. O melhor time do continente europeu tá muito na frente do melhor time do nosso continente. Aí, ok. Mas, pô, mano, eu odeio quando ficam tirando, por exemplo, a nossa liga pra merda em detrimento de outras. E na Europa, eu acho que tem várias ligas que estão abaixo da nossa. Mas isso é um papo pra outro momento, tá ligado? É um papo para outro momento. E aí, né, você acha o que quiser. O próprio Pep Guardiola é da Espanha, não é da Inglaterra, mas enfim. Dando sequência, pessoal, mais um gol pra fechar. O Julian faz aqui. Ele tinha feito o primeiro, faz o último, recebe dentro da área, brecou, chutou, uma pancadaça e dessa forma termina. 4-0, uma goleada. O City conseguiu fazer mais gols no Fluminense do que tinha conseguido no Urawa. Isso quer dizer que o Fluminense é pior do que aquele time japonês? Não, não. Claro que não. Quer. E aí eu quero saber de você. O Fluminense acertou em jogar de igual para igual? Em tentar jogar de igual para igual? Para mim, sim. O Urawa só tomou menos gols, e isso prova que ele não é melhor que o Flu. Ele só tomou menos porque ele ficou retrancado. Pô, não acho que foi porque ficou retrancado só, não. Quem assistiu o City jogando contra o Urawa? Quem viu o Grealish jogando contra o Urawa? Percebe que os caras não só estavam de sacanagem. Parece que eles tinham apostado em under. O Grealish teve uma bola na cara do gol, que ele recebe, ele para, ele olha pro goleiro, ele olha pra bola, ele dribla o goleiro, aí ele para, ele olha pro gol, aí ele tenta driblar mais um, e aí ele finta, e aí ele perde a bola. Aí daqui a pouco chega outra bola pra ele, o companheiro sozinho, ele pega, ele dribla um, ele dribla dois, aí ele perde a bola. Os caras pouco se fudendo, não que hoje eles estivessem nervosos, dando a vida. Mas porra,
O jogo foi encarado de uma forma diferente, tá ligado? Era um goleiro e 10 zagueiros. O Flu tentou sair um pouco mais e aí, obviamente, permite mais espaço e acaba tomando gol. Mas eu acho uma postura digna. Eu acho que é uma goleada que, tipo, não tem nem como muito zoar os caras. É claro que a gente vai zoar um pouquinho, dá licença também. Mas enfim, era contra um time que já era de se esperar. Você acha que seria mais digno se o Flu tivesse perdido só de 1-0? Mas a base de retranca, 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 você acha que seria mais justo, mais digno, mais honroso? Eu, sinceramente... Eu acho que na retranca, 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 eles não perderiam de 1-0. Acho que eles perderiam demais. Mas tudo bem, também. A gente acha que não. Comenta aí o que você pensa. Enfim, 4-0 aqui. A gente não tinha um 4-0 em Mundial de Clubes desde Santos e Barcelona. E deixa eu te perguntar, você lembra quem era o técnico do Barcelona naquele 4-0? Pep Guardiola, um monstro, absurdo. Eu acho que aquele 4-0 lá é mais doído do que esse. Eu acho que aquele time do Barcelona é melhor do que esse. Tava mais completo, mas de qualquer jeito, goleada e goleada. 4-0, primeiro título de Mundial do Manchester City, assim como também seria do Flu, caso ele tivesse ganho. Só pra concluir, pessoal, aqui tivemos a lesão do Rodri e assim, os caras cagam tanto lá fora, lá na Europa, eles cagam tanto, mas tanto pra Mundial, que eu não duvido nada da mídia deles lá repercutir mais essa possível lesão que pode tirar o Rodri de, sei lá, rodada da Premier League, porque eles ainda estão tendo campeonato inglês, tá ligado? Eu não duvido nada disso que repercutir mais do que o próprio título. E eu deixei isso aqui só pra pontuar pra você que talvez não sabe muito. Mano, os caras cagam demais. Eu vi até o Fred Caldeira lá da TNT, que mora lá na Inglaterra, falando que em 2019, quando o Liverpool jogou contra o Flamengo, ele caçou um bar que tivesse passando o jogo e não tinha. E o Liverpool voltou pra Inglaterra campeão do mundo e não teve festa, não teve nada. É impressionante como eles cagam. Será que no próximo Mundial, com um novo formato, com mais europeus, vai mudar? Eu espero que sim, eu quero que sim. Enfim, Rodri machucou aqui, isso aqui pode ser um grande problema. O Rodri é um monstro da bola. Como eu tava falando, gosto do André, acho promissor, mas comparar qualquer pessoa ao Rodri é tipo comparar o meu futebol com o do Neymar. Não tem como, tá ligado? O Rodri é um monstro. Eu acho que o Rodri tem que ser colocado no patamar de Sérgio Busquets na época do auge. É nesse nível, é esse o patamar. É bizarro da bola. Enfim, machucou aqui, os caras devem falar mais disso. Agora, só pra fechar, pessoal, Fernando Diniz. E aí? Tomou 4-0. Eu acho que, apesar da goleada, cara, fizeram o que deu pra fazer. Jogaram conforme eles prometeram que ia jogar. Pra mim, não é humilhante. Agora, esse Fluminense... Terminando dessa forma, pode-se dizer que foi melhor do que aquele Flamengo de 2019 contra o Liverpool? Eu acho que não. Nem o Fluminense, nem o Flamengo conseguiram fazer gol no time europeu. O Flamengo ainda conseguiu levar para a prorrogação e aí tomou um gol do Firmino, que inclusive é brasileiro também. Eu acho que fica meio que claro que aquele Flamengo do Jorge Jesus era melhor. Agora, comparando com outro brasileiro recente, o Palmeiras contra o Chelsea... O Chelsea era pior do que aquele Liverpool, o Chelsea era pior do que aquele City, e falando do City, eu acho que, da mesma forma que, pra mim, é verdade, que o Flamengo era melhor do que esse Fluminense, esse City, se pá, que era melhor do que aquele Liverpool. Apesar de que esse City tá sem o Haaland, né? Mas mesmo assim, só pra fechar aqui, Pep Guardiola ganha o seu quarto Mundial de Clubes, ele tem 3 Champions League, se eu não me engano, é um monstro, é o maior que eu vi, é provavelmente o maior da história, fica ali quase no mesmo patamar de Ramon Dias, tô brincando aí. Eu sabia que ele ia falar isso, tinha certeza absoluta, e tá certo. Não tem como. O Pep Guardiola é monstro, o que não tem de cabelo tem de título, é impressionante. Senhoras e senhores, o Fluminense é goleado, mas assim, você vai zoar os caras que chegou no Mundial, na final do Mundial, e perdeu pro Guardiola? Sim, ué. É meio que a mesma coisa que zoar quem apanhou pro, sei lá, pro Anderson Silva no alto. Pô, se o Anderson Silva tampar o Camargo na porrada, eu vou zoar o Camargo. Ué, como que não vai zoar? Caralho, imagina, teu amigo apanha pro Anderson Silva, tu não vai zoar? Claro que tu vai, porra. Auge do UFC, não tem como. Todo mundo apanharia, todo mundo perderia, não tem muito com o que brigar. Novamente, esse City é com certeza melhor do que o Chelsea que venceu o Palmeiras e talvez... melhor do que o Liverpool de 2019. Eu fico um pouco na dúvida porque aquele Liverpool era completo. Ele tinha o Salah, o Firmino e o Mané. Esse City estava com alguns jogadores fora. Comenta aqui o que você achou. Comenta aqui o que você pensa desse Mundial. Provavelmente este aqui é meu último vídeo do ano. A gente volta ano que vem. Muito obrigado de coração a você que me assistiu durante todo esse ano. Se você me conheceu esse ano aqui por causa do Vasco, por causa da seleção, seja muito bem-vindo. Ano que vem a gente vai estar de volta. E se você me conheceu hoje, se inscreve aqui. Agora, só um aviso, eu vou estar ao vivo agora na...
Na hoje, Twitch. A partir de 6h30. Ele tá ao vivo aí? Eu falei, né? Hoje eu ia botar a cara só pra reagir a esse jogo.